Um rapaz foi baleado na manhã dessa quarta-feira na rua é que é o nome da rua? Ernestino? É, porque tem um... É que tem um R aí. É, rua... Ernestino Gomes... Ernestino que fala? É, rua... Nome difícil de falar, né? Rua Ernestino... Ernestino Gomes da Costa, no bairro... O bairro é também esse nome? Ah, Salatiel. É, quando vem uma letra assim, a menos, a mais, eu fico doido aqui. É isso lá em Caratinga, lá. Ó, ó. Chegando pra trabalhar, informações que chegaram aí, ó. Deram conta de que a vítima estava chegando pra trabalhar quando aconteceu o crime. O homem estava na calçada quando foi atingido por pelo menos 6 disparos de arma de fogo. É, vizinhos disseram que ouviram aproximadamente 7 tiros. A vítima foi socorrida imediatamente por terceiros para atendimento médico, mas não resistiu aos ferimentos e morreu no hospital. É. A polícia segue em busca dos suspeitos dessa ação criminosa. Gente, quem tiver informação, ouviu alguma coisa, viu alguma coisa, manda a informação, né, para as forças de segurança, para... Gente, como é que pode? A violência tá descambada, né? Ah, olha... Que horas que era isso, hein, Jarão? Provavelmente ali por volta das 7h30, né? Pessoas bem cedo lá, pessoal chegando pra trabalhar, ó. Meu Deus, como é que pode? A pessoa, a vizinhança já acorda com a violência assim, estampada. É. Enquanto o cidadão acorda pra ir trabalhar, sempre tem um maldoso que acorda pra ceifar a vida, né? É a polícia que vai responder do que se trata, né? Assim que definir a autoria, vai chegar aí também na motivação desse... A gente vai dizer mais um homicídio, né? Mais um homicídio em Caratinga. Olha só. Meu Deus. Ah...